Porra, nunca vi acabar com saco de pisadinha. Nunca pisadinha. Quanto tempo dura um pacote de bisnaguinha em casa, amor? Uns 3 meses. Não, um mês. Um mês. Dobrou uma aqui, ó. Uma nada, você vai comer. A minha eu já garanti, ó. A minha tá aqui, ó. Ó. Viu só? Ê, farofa, ó. Ó, ó a farofa aqui, ó. É a ilha paradisíaca da farofa.